Maicon voltam ao passado, criado pela Chica. Vou deixar esse personagem aqui. Se você souber o nome dele, comenta aqui embaixo que eu vou deixar um coração no seu comentário. Uou, Chris e o Maicon. O portal! Meu Deus, chamou o Maicon! E agora tá levando o Chris junto. Nossa. O Maicon é o Chris do passado. O Maicon chama o saco do Chris. Eita. Quem são vocês? Eu sou o Maicon Afton. E eu sou o Christopher Afton. Maicon e Chris, vocês estão no passado de vocês. Vocês só vão ficar por aí 3 dias e depois vão voltar. Então você é o futuro eu. E aquele lá atrás? É o Chris. Porque ele tem asas em 1 hora. Eu tô morto no futuro. Isso é só um cosplay que eu gosto de usar. Ok, vamos pra lá então. Eita, eles vão ficar juntos. Eu pensei que tipo, eles iam observar como fantasma, sabe? Oi, filho, quem são esses? Depois de explicar tudo. Mike, então mostre onde eles vão ficar. Sigam-me. Oh, o Chris do passado é muito pequenininho. Será que o Mike... Vocês vão ficar aqui. Você consegue esconder suas asas e sua auréola? Sim. Prontinho. Toma cuidado com os Nightmares, não deixe eles saírem. Ok. Bem, eu vou ver o meu eu do passado. Enad, lembra de não sair na frente de ninguém, viu? Ok, Eggs. Eu já disse que meu nome não é Eggs. Eggs Benedict. Espaguete queimado. Com o futuro Chris e o passado. Ih, lá vem o Maicon do passado. Eu não acredito que você ainda continua brincando com esses plosses. Isso são pra bebês. Você também não está grande pra ficar com máscara de raposa brincando por aí? Verdade, senhor Jitsu. Uou, você é o futuro Chris? Sim, sou eu. Legal. O que vai acontecer no futuro? Desculpa, mas eu não posso contar. Então como está o futuro? No futuro tá tudo bem. E até no futuro eu não gosto de conversar. Eita, a Balora. A Balora não, a Circus Baby. Finalmente consegui consertar. Pai? Sim, Eli. Você terminou de consertar a Circus Baby? Sim, eu terminei. Ela tá mais linda do que antes. Crianças, a janta está pronta, venham comer. Vamos, Elizabeth. Cadê o outro Mike? Ele não vai comer? Ele disse que tá sem fome. Ah, ok. Eu vou ver o Mike. E lá foi o Chris do futuro. E o Chris do passado atrás. Bom, todo mundo tá saindo da mesa. O que, que a Clara tá fazendo? Hora de arrumar a cozinha. De noite. A Clara, todo mundo dormindo. Meu Deus, a bonequinha lá. Ih, o Chris do passado tá com medo. Ah, é só você. Quer que eu te ajude com os pesadelos? Tem certeza você não vai dormir? Eu não costumo dormir muito. Pode descansar que eu cuido dos pesadelos. O Chris do futuro é muito legal. De manhã. Ele conseguiu. Cadê os meus filhos? Tudo bem, talvez a criadora. Mas eu vou ser do mesmo jeito. Meu Deus! Como ele tava fazendo ali, gente? Oi, filho, dormiu bem ontem à noite? Uhum. Bom, por que hoje é seu aniversário? É, que ano é esse? 1987. Vocês vão na minha festa? Ah, claro. Pera. Esse não é o aniversário que... Chris, nós estamos no ano de 1987, o ano que você morreu. Nós devíamos impedir a mordida. Me desculpa, mas vocês não podem impedir ela.
Na Freddy Fazbear Family Dine. Já está na hora, vamos. Me desculpa, mas vocês não podem. Eita. A criatura trouxe ele de volta. Desculpa, gente, mas eu não posso interferir na história. Ai, meu Deus, o negócio vai acontecer. Minha nossa. Pip, e o Chris se foi. E ninguém pode fazer nada porque não poderia interferir no futuro. No passado, na verdade, né? Para o futuro não ficar diferente. Olá? Tem alguém aí? Mãe? Pai? Alguém consegue me ouvir? Irmão? Eu sei. Sei que você não fez isso por querer. Foi um acidente. Não precisa chorar. Eu vou sempre estar ao seu lado. Oh, Night of Gold. Meu Deus, Alice! Foi pegar pela Circus Baby. A Clara e o William brigando. Eu já cansei disso. Eu vou embora. Eu não vou morar com um monstro como você. Adeus, William. Eita. O Michael ficou. Ela deixou o Michael pra trás. Eita, um acidente. Pera, o glitch. E agora é o Michael. Depois de tudo. Ei, Pink. Sério que você dormiu? Parece que pegou no sono mesmo. Tchau. Vocês estão perguntando onde o Mike e o Chris estão? Voltaram pro futuro? Meus amigos, e acabou. Meio que mostrou ali como foi a morte de todo mundo. Foi muito triste. E também o Chris e o Michael não conseguiram interferir no passado, porque também iria mudar o futuro e talvez eles não estariam ali mais juntos como eles estavam. Enfim, iria mudar toda a cronologia da história, como vocês sabem. Mas enfim, eu curti muito a história. Espero que vocês tenham curtido também. Lembrando que ela é criada pela Tika. Link do canal dela vai estar aqui no primeiro comentário fixado. Vão lá deixar o apoio de vocês, que é muito importante. Deixa o like, se inscrevam, eu vou ficando por aqui. Muito obrigada a todos que assistiram e até o próximo vídeo. Fui!